príncipe Harry e a duquesa Meghan Markle pretendem manter seus títulos da família real, mesmo que tenham renunciado às suas funções em janeiro de 2020, pois as nomeações são um direito constitucional de membros da realeza. Em entrevista recente, a especialista nas dinâmicas internas da família real, Daniela Elser, criticou o casal e disse que Harry e Meghan não parecem ter nenhum problema em atacar o palácio de Buckingham, mas também não demonstram intenções em renunciar aos seus status. Vale lembrar que as tensões do príncipe e da duquesa contra a realeza são marcadas desde o início do relacionamento, mas cresceram muito após o casamento e, por isso, eles renunciaram e hoje vivem na Califórnia com seus dois filhos.